Olá, eu sou o Thiago, engenheiro de produção e fundador da Voito, e estou aqui para te apresentar a plataforma que vai ajudar você a impulsionar sua carreira e alavancar os seus resultados. A Voito Premium é a grande oportunidade de estudar com as grandes referências e fazer parte de uma rede de alta performance para desenvolver suas habilidades e se preparar para as oportunidades do mercado de trabalho. Você vai ter acesso ilimitado a um vasto catálogo de cursos, workshops, mentorias, além de templates, e-books e planilhas para facilitar o seu desenvolvimento profissional. Tudo isso com um certificado emitido pela Voito, carregando ainda mais credibilidade para sua carreira. A nossa plataforma é totalmente pensada para oferecer aos nossos alunos uma experiência prática, dinâmica e direto ao ponto. Você pode assistir às aulas pelo seu computador, pelo seu tablet ou pelo celular, através do Voito App, onde você pode fazer download das aulas e assistir quando e onde for mais conveniente para você. Além, é claro, de poder interagir através de áudio e vídeo com os nossos instrutores. É o ensino à distância sem perder o olho no olho. Em um ambiente cada vez mais competitivo, é preciso ser mais, é preciso buscar mais, é preciso estudar mais, é preciso ser premium.